Que papel histórico é esse que se chama mídia? Mas pra mim a mídia corporativa é uma das coisas mais nojentas que existem. Se é pra minha profissão acabou por causa disso daí, porra, perfeito. Você tem uma visão hoje muito mais democrática do que tinha no passado. Não discuto a importância desse tipo de manifestação. Agora, isso não é jornalismo como a gente conhece, não é jornalismo profissional. O meu papel é de informar, de relatar os fatos. Quem tem que julgar é juiz, juiz é que julga. Jornalista informa. A corda arrebenta do lado mais radical, digamos assim. A polícia ela não estava preparada para tudo aquilo que aconteceu aqui no Rio de Janeiro. Polícia, bate, me bate. Eu sei, eu vi. Me bateu. Me bateu. Policial. As imagens do Santiago sendo atingido por aquele rojão mudou a percepção da sociedade em relação ao trabalho da imprensa e à violência de alguns manifestantes. Foi muito útil a morte, lamentavelmente, a morte do Santiago para um determinado jogo político que se queria fazer de enfrentamento a tudo que estava acontecendo ali. Cara, posso falar só para você, brother? Mas é um dos maiores karmas da minha vida, eu fiz tudo. Mas quando uma fotografia tem o poder de transformação, ela sempre vai vir com uma carga histórica muito forte. É o registro mais importante das últimas décadas do pós-jornalismo. Mas está longe de ser um ataque à liberdade de imprensa. Tá na cara que podia dar merda, cara. E deu. Aprender a imprensa?